Kiko a passa ma ainda com o bom mestre aí aqui não para o membro de Selimar. Bom, mas agora eu tenho um problema aqui na não. Também dá e trabalhador não está desgostar com não não ganha salário e tem diferente preocupação tomando lugar. Nós estávamos em reunião aí a passar na com o diretor de Selimar arriba e preocupação não, mas aparentemente é não há solucionar. E onde costa que trabalhador lá gasta bom claro a ver se não ganha na placa. Essa é a nota na CMB, na nota 30. E pensei que não se chega a uma palavração, a ver, com o diretor, que tu gente também, do que ela tem a placa, a aumenta, tu gente também traz um cheque individual, essa é a nota de banco de CMB, então não vai cobrir isso aqui, a ver. O síndico não tem a placa para chance de banco cobrir para mim, só que não tem huelga, não? Não, bem, atualmente, está assim, a maneira que tem um cheque, não cobra, e huelga termina também. Você está para o membro? Sim, para mim membro não sepa. É outro mal desgosto que tem lugar, situação não, de trabalho? Não, se não sou papi que diretor, eu me entro e não sigo bem back na mesa para tratar outro assunto nem. Mas é placa, é coisa mais importante de placa, eu me entro. E você está garantizando para outro aluno não está batendo dor de cabeça? Bem, ou nós vamos back na mesa, e você é garantia que você vem na mesa. Por isso, mas compreender, o problema está a liquidez que não tem. 5 milhões de bacalha, não? Já, então esse é o problema, não? Então, não é necessário que não vai cobrir isso aí.